Esses são alguns dos pokémons que vocês inscritos me deram. E quando eu digo alguns, pessoal, realmente são apenas alguns. Porque pra quem não se lembra, alguns dias atrás, eu fiz esse vídeo aqui, onde eu basicamente vendia Lucky Blocks aqui no servidor. E com essas vendas, pessoal, eu consegui todos esses pokémons aqui. Tem pokémon lendário treinado, tem pokémon HA, tem até Lucario já treinado, tem pokémon pra time de água, tem Darkrai, tem Drip 98%. Ou seja, tem vários pokémons. E além disso, pessoal, a gente também recebeu outros pokémons lendários aqui de presente. Como, por exemplo, o Luca que o Ventux deu pra gente, o Regice que o Lucas Santiago deu pra gente também, e o Guzzlord que o Dark Knight deu pra gente. Ou seja, a gente tá lotado de pokémon forte aqui no servidor. E atualmente esse aqui é o time que a gente tá utilizando no servidor. E eu tenho que ser sincero com vocês, pessoal, esse time meu aqui tá bem ruimzinho e eu quero muito trocar aí. Então esse vai ser o nosso objetivo de hoje, basicamente, montar o time perfeito aqui no Pixelmon Legends. Inclusive, pessoal, muita gente começou a morar aqui na nossa vilinha, que pra quem não sabe, né, pessoal, essa aqui é a minha casa. E desde o último dia que eu apareci aqui, muita coisa mudou. É sério, a galera tá construindo muita casa aqui mesmo. Dá só uma olhadinha de como tá ficando nossa vilinha por cima, pessoal. Sério, isso aqui tem casa demais, mano, tá maluco? E lembrando que caso você queira jogar aqui comigo no servidor, basicamente todas as informações dele vão estar aí na descrição do vídeo. E caso você também queira construir sua casa aqui na vila, essas daqui são as coordenadas da nossa vila. É só você seguir elas que você chegará aqui rapidinho. Mas voltando então ao foco do vídeo, ó, mentira, pessoal, pera aí que calma lá. Apareceu um negócio aqui, ó, caixa do correio Zeniral. Cara, não foi eu que fiz isso aqui não, pessoal. Oxi, parece um lugarzinho pessoal colocar as coisas aqui pra gente, ok. E, mano, parece que essas coisas vão vir pro baú, é isso? Ó, e nossa, olha isso, caraca. Tem vários TRs aqui e tudo mais. E tem cartinhas também, velho, que legal. E, ó, gente, só que a cartinha não vou mostrar aqui no vídeo, até porque é uma coisa mais pessoal. Mas muito obrigado então pro VProEnca214 que me escreveu ela pra mim, viu? Muito obrigado mesmo. Mas então, só analisando os 5 pokémons que eu tenho aqui no meu time, eu quero manter apenas 2 deles. Já que são pokémons que eu realmente acredito que sejam fortes e que pode me ajudar em alguma coisa, entendeu? E o primeiro pokémon que eu quero tirar do meu time, pessoal, basicamente é o Kyogre. Até porque é um pokémon que não tá nada treinado, tá com EV, natura e tudo ruim. Então, por enquanto, não faz sentido eu ter ele no time. Por isso, então, só que eu vou pegar o Kyogre e vou colocar aqui na minha box. O próximo pokémon também, pessoal, que eu quero tirar do meu time, basicamente é o Golpe Baixo. Que é a mesma situação do Kyogre, não tá nada treinado e tudo mais. E obviamente que eu também vou colocar ele aqui na bosta do meu PC. Sobrando então o nosso Mimikyu, o nosso Team e o nosso Genesect. E desses 3 pokémons, pessoal, um apenas vai sair do time. E obviamente, pessoal, que vai ser o nosso Team. Por mais, pessoal, que ele seja o nosso pokémon inicial e tudo mais, eu não quero ficar pegado apenas a isso. Então realmente, pessoal, nosso Infernape, né, nosso Team vai sair do time. E vai restar então apenas o nosso Mimikyu e o nosso Genesect. E bom, você deve estar se perguntando assim: ah, mas é, por que você deixou o Genesect e o Mimikyu apenas? Simples, pessoal. O Mimikyu, pra quem não se lembra, eu comprei ele com a natura certinho, com os IVs muito bom. É sério, os IVs dele é 86%. Então não faz sentido eu tirar ele do meu time, já que ele é um pokémon top demais. É, e o Genesect é um pokémon que eu quero ter no meu time mesmo. Não me julga não que eu tô gostando do Genesect. Deixa eu jogar com ele de quem, cara. Mas então agora a gente precisa encontrar, pessoal, mais 4 pokémons aí pra gente ter aqui no servidor. E dito que a gente ganhou muitos pokémons dos nossos inscritos, eu tenho 2 pokémons que eu quero muito utilizar no nosso time. E um deles é esse Lucario aqui. E não é um Lucario comum, tá bom? Se a gente for olhar aqui, por exemplo, a Nature, tá a Nature certinho, que é a Nature Jolie. E além disso, ele já tá com todos os movimentos certinhos. Ou seja, esse Pokémon aqui está 100% treinado. Os IVs estão 82% e os EVs realmente também já estão treinados. Só olha pra você ver, tá tudo certinho. Ou seja, esse lugar aqui é um pokémon perfeito pra gente ter aqui no servidor. E dentre esses outros pokémons que a gente conseguiu vender no Lucky Block, outro pokémon muito interessante, pessoal, basicamente é esse Drip aqui. Já como vocês podem ver no chat, o IV dele é 98% e a natura dele já é tímida. Ou seja, é um pokémon, pessoal, muito quebrado que a gente precisa utilizar. Porém, obviamente que ele não deixa de ser um Drip, né? E é até por isso então, que eu venho aqui pro nosso upador. E obviamente só que eu vou querer evoluir esse Drip aqui um pouquinho, né, mano? Até porque não faz sentido eu ficar com ele apenas nesse level. Então, já deixa eu começar a derrotar algumas Blisses aqui. E ó, nosso Drip já tá lá no level 42. Level 44. Nossa, mano, a gente vai upar muito rápido, mano. Sério, esse upador aqui ajuda a gente demais. E só com o upadinho já foi pro level 46, mano. Tá maluco? Porém, né, obviamente, vamos continuar upando aqui um pouquinho. Até que, pessoal, finalmente nosso Drip já tá evoluindo pra sua primeira forma, que basicamente é o Drakeloak. Porém, pessoal, obviamente que não é essa forma que a gente quer, né? Vamos dar aquela voltadinha ao par aqui. Vamos continuar derrotando as Blisses. Até porque a forma que a gente quer vai acontecer agora, que é, obviamente, pessoal, o Dragapult. Que, assim, pra quem conhece um pouquinho de Pixelmon, pessoal, sabe da força dele, o quão quebrado esse Pokémon aqui é. Então, sim, a gente também vai ter um Dragapult no nosso time 98%.
cara, essa frase é até legal de se falar, mano. Tá maluco, a gente vai ficar muito forte. Mas obviamente que esse Pokémon aqui merece estar no level 100. Então, ó, vamos continuar upando aqui, pessoal, até esse Pokémon aqui chegar nessa marca que a gente tanto quer. E prontinho, pessoal, após então alguns minutos upando aqui nosso Dragapult, finalmente ele chegou no level 100. Caraca, mano, a gente realmente vai ter um dos pokémons mais fortes aqui do servidor, com certeza. Porém, como se deve imaginar, ainda faltam dois pokémons pra gente completar nosso time. Ah, e sim, pessoal, eu vou também evoluir nosso Mimikyu pro level 75, ok? Porém, não vai ser agora não, vai ser daqui a pouquinho, calma. Porém, como eu tava dizendo, ainda faltam dois pokémons pra gente completar nosso time inteiro aqui no servidor. E obviamente que eu vou utilizar desses pokémons aqui pra gente conseguir os nossos próximos. E não, eu não vou utilizar eles no nosso time. Até porque não tem mais nenhum Pokémon treinado, além desse Rillaboom e desse Rayquaza. Porém, de verdade, eu não quero utilizar isso no nosso time, sabe? Eu quero uns Pokémon diferentes. E um lugar bom da gente olhar isso, pessoal, é aqui no GTS. Já que aqui tem todo tipo de Pokémon à venda. Olha isso, mano. Tem um milzinho sendo vendido por 75 mil aqui. Tem Lugia sendo vendido. Tem Dracovish, mano. Caraca. Um Dracovish, mano, muito bom por sinal sendo vendido. Tem Tapu Fini. Tem Marine. Mano, tem vários Pokémons aqui de verdade que a gente pode comprar pra colocar no nosso time e fazer dele o time mais forte do servidor. E pra mim utilizar esses Pokémons pra fazer isso, eu vou fazer uma estratégia, pessoal. Eu vou vender eles. Porque caso eu venda esses Pokémons aqui, eu vou conseguir muito dinheiro. E com isso eu vou conseguir comprar qualquer Pokémon que eu quiser aqui no servidor. Assim, que seja do valor que eu conseguir vender todos eles. Então agora eu basicamente vou entrar aqui no GTS, vou ver por quantos Pokémons mais ou menos estão sendo vendidos. E vou, pessoal, anunciar todos os meus Pokémons que eu não quero mais. Começando, pessoal, pelo nosso Rillaboom HA, que eu vi que, por exemplo, tem um anunciado por R$1 milhão. Porém, pessoal, eu vou mudar um pouquinho esse preço e, na real, eu vou colocar ele bem um pouquinho abaixo, que vai ser por 600 mil. E, obviamente, pessoal, eu vou fazer isso porque eu quero vender muito rápido esse Pokémon aqui, já que eu quero fazer o time mais rápido possível, entendeu? E por que eu não tô conseguindo colocar 600 mil? Será que o mínimo é 1 milhão? Deve ser, pessoal, por ele ser H, o mínimo é 1 milhão, cara. Ok, mano, entendi. Tá bom, ok. Então, pessoal, eu vou clicar aqui em listar, né? Vou colocar, então, 1 milhão à venda mesmo. E, assim, tomara que alguém compre, né? O próximo Pokémon que eu vou vender, então, pessoal, vai ser o Rayquaza. E nele, cara, já vou botar um valor, acho que de, mano, 120 mil reais aqui pelo Rayquaza, já que ele é um Pokémon até que muito raro. Então, mano, acho que 120 mil reais tá um valor bom pra ele, então já vou listar ele aqui também, ok. Então agora, pessoal, eu vou anunciando os Pokémons aqui e já já eu volto pra mostrar pra vocês tudo que eu fiz aqui no servidor, tudo bem? Porque realmente pra mim vai demorar um pouquinho, mas pra vocês vai ser apenas um estralar de dedos. E basicamente, então, estão aqui os Pokémons que eu coloquei à venda. Eu coloquei vários Pokémons aqui, né, tipo o Rayquaza por 120, o Rillaboom por 1 milhão, coloquei também a Lunala por 100 mil, o Lugia por 100 mil, o Charmander por 50 e a Tapulele por 50. E aconteceu uma coisa muito interessante, pessoal, que como vocês podem ver aqui no chat, ó, assim que eu coloquei o Kyogre à venda, já vendeu por 150 mil, o nosso Victini eu coloquei por 100 mil, também vendeu na hora, e o nosso Darkrai eu também coloquei por 150, também vendeu na hora. Sério, pessoal, eu coloquei os três Pokémons foram vendidos instantaneamente. E como vocês podem ver aqui agora, a gente está com 418 mil reais aqui agora no servidor, o que é coisa pra caramba. Então, obviamente que eu já posso vir aqui no GTS e escolher algum Pokémon pra me comprar, pra que a gente adicione o nosso time. Porém, pessoal, eu não vou mentir pra vocês, tá? Eu não tô gostando de nenhum dos pokémons que estão aqui. É sério, eu tô olhando o GTS que nenhum pokémon tá me agradando, de verdade mesmo. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou esperar a galera anunciar um pouco mais aqui no servidor até aparecer um pokémon que realmente me interesse. Como, por exemplo, uma fusão. Um pokémon, na verdade, que eu gosto muito, tipo, sei lá, o Machadow. E, obviamente, também é bom, pessoal, que eu espero vender também mais alguns pokémons meus. Que, assim, eu espero que vendam, né? Porque aí a gente vai ter mais dinheiro ainda pra gente poder comprar mais e mais pokémons. E, assim, quem sabe até mesmo trocar um dos pokémons que a gente tá utilizando no nosso time. Até porque, cara, se aparecer um pokémon melhor pra me colocar no lugar de algum aqui, pessoal, eu vou colocar. Então agora, só basta a gente esperar. E foi exatamente isso mesmo que eu fiz. Eu esperei bastante tempo pra reentrar aqui no servidor. Porém, antes de mostrar os pokémons, parece, pessoal, que tá tendo um evento aqui. E eu quero muito mais falar de um evento aqui no servidor. Tá falando que eu preciso estar com o inventário vazio pra participar, ok, né? Deixa eu colocar meus itens todos aqui no baú. E agora sim, posso dar pra evento. Caraca, mano, olha o tanto de gente que... Oxi! Até tem gente com uma skin, cara. Caraca, que legal, mano. Mas creio eu que agora a gente só precisa esperar mesmo. Até que o evento realmente comece. E bom, pessoal, parece que o evento começou aqui agora. E pelo que parece, é um evento de fuga da prisão. E pelo que parece, a gente tem que fugir dessa prisão aqui. E basicamente parece que vai ter vários parkour, cara. Só que vai ser uma bagunça. Olha o tanto de gente que tá querendo fugir junto. Mas então, pessoal, vamos participar dessa bagunça aqui. Vamos tentar passar o desafio. Ó, conseguimos passar da primeira parte. Ó, na real, não conseguimos, não. Me parece só que a gente não pode tomar dano, cara. Então, mano, como é que eu vou descer aqui? Nossa.
Nossa, velho. Ah, tá. Eu acho que eu entendi, ó. A gente vai ter que passar por aqui bem devagarzinho, ó. Boa, conseguimos. Agora sim a gente pode continuar indo, ó. E aqui parece um labirinto, pessoal. Tá. Opa, parece que eu tô chegando em algum lugar. Boa, pessoal. Passei, ok. Inclusive, conseguimos até um checkpoint, ó. Agora, vamos começar a fazer esse parkourzão aqui. E falar pra tu, pessoal, que com parkour eu sou bom, tá? Ó, vambora. Vamos passar aqui de uma vez, ó. Eu vou passar aqui, esses dois caras que estão ali na frente, hein? Ó, parece que esse pulo aqui deve ser. Ui, nossa, mano. Esse pulo aqui é muito perigoso. Calma. É, eu vou esperar esse cara passar, velho. Ah, tá, tá, pessoal. Tá. Tem que vir então no embalo, pular aqui. Boa, consegui, ó. Agora aqui a gente deixa o jogo ir. Deixa o jogo ir. E passamos também. E é, pessoal, parece que até agora eu tô me saindo bem, viu? Inclusive, ó, tem até mais um checkpoint aqui. Parece que a gente passou da fase do parkour. Ai, pessoal, na real eu passei não, cara. Tem mais uma parte ainda aqui, ó. Vamos passar com muito cuidado aqui. Vai, boa, boa. Conseguimos, ó. Mais um checkpoint. Nossa, agora o parkour é, mano, é mais fininho, pessoal. É mais difícil, ó. Porém, mano, como eu falei, eu sou bom no parkour. Então aqui, ó, a gente passa de primeira. Tá, pessoal, na calma que a gente consegue chegar boa. Agora a gente pode pular aqui na água, ok. Inclusive, não tem nenhum checkpoint aqui, cara. Então a gente tem que tomar mais cuidado ainda. Ah, mentira, deu um checkpoint aqui sim. Mas aqui então, cara, é parkour nas cercas, ó. Ah, eu ia tirar de letra, né? Se foi só falar. Mas ok, passei. Agora temos mais um parkour na lava. Deixa eu pegar o checkpoint aqui, não vou esquecer disso, não. E, cara, eu acho, pessoal, que a gente tá até que bem avançado, viu? Tem bastante gente aqui com a gente. Provavelmente isso aqui são as pessoas que mais estão indo bem, né, no parkour. Ok, pessoal, passei da parte ali e parece que o final é ali mesmo. Será que a gente vai conseguir ganhar, mano, o parkour? Primeiro parkour que eu tô participando? Ai, não! Ah, cara, por quê? Nossa, velho, a gente chegou tão perto, pessoal, de ganhar, velho. Ó, até agora ninguém ganhou ali, literalmente o final, que é o helicóptero. Mas, ó, cheguei aqui nessa parte de novo, pessoal. Vamos tentar fazer direto aqui, ó. Nossa, mano, aquele cara vai ganhar. Nossa, o cara ganhou, velho, não! Ah, pessoal, mano, o Dark, então, ganhou o desafio, velho. Boa! Mas então, pessoal, pra gente participar desse evento aí muito da hora. Basicamente, a gente tem bastante coisa pra fazer aqui no servidor. Primeiramente, como vocês podem ver, a gente ganhou mais de 200 mil reais aqui no server enquanto a gente tava fora. Provavelmente as pessoas compraram mais pokémons que eu tinha anunciado. E com isso a gente conseguiu muito mais dinheiro. Além disso, como vocês podem ver aqui na minha mão, eu tô com duas Master Ball. Isso porque, pessoal, dois skins deram pra gente essas Master Ball aqui. Um deles foi o TuoZLX, que tá online no servidor. E o outro foi o Rutra8512. Então, muito obrigado de verdade a vocês dois que me deram esse presentão aqui. Que vocês sabem, pessoal, que Master Ball vale muito aqui no servidor. E como a gente tá com duas, eu vou vender uma dessas Master Ball, pessoal, pra gente ganhar um pouquinho mais de dinheiro. E uma delas eu vou manter pra mim, já que, né, cara, se aparecer algum lendário pra gente capturar, eu quero muito pegar ele. Então eu vou anunciar essa Master Ball aqui por 100 mil reais e prontinho. Master Ball foi anunciada e eu acho que ela vai ser vendida muito rápido, viu? De verdade, cara. Mas enquanto ela não é vendida nem nada, pessoal, basicamente eu encontrei alguns pokémons aqui no GTS que eu tô com muita vontade de comprar e vou mostrar pra vocês agora. Ó, como vocês podem ver, não tem muito pokémon bom anunciado, porém eu consegui achar exatamente dois que eu quero bastante. E um deles é esse Mewtwo aqui, que tá custando 200 mil reais. E ele, pessoal, já tem Nature e Team, já tá com EV treinado, já tá com a IVS certinho. Já tem um EVS até que bom. E se não me engano, os ataques também estão certinhos. Então, pessoal, sim, eu vou comprar aqui o Mewtwo. Comprei, cara, e meu Deus, mano, a gente gastou 200 mil reais que a gente tinha ganhado. Porém, agora, se eu vier aqui no meu banco, o meu Mewtwozinho tá aqui prontinho, pessoal. Oxi! Mano, é um Mewtwo diferente ainda. Caraca, pessoal, olha isso, velho. É um Mewtwo chamado Protótipo. Olha isso, mano, que louco, cara. Parece um Mewtwo mulher. Oxi, mano, que da hora, velho. Que isso, pessoal, que Mewtwo legal. Inclusive, como vocês podem ver ali no chat, pessoal, a Master Ball já foi vendida. A gente é muito vendedor, cara, não tem como. Mas, mano, que da hora, pessoal, a gente conseguiu ter um Mewtwo. E, cara, esse Mewtwo aqui tá perfeito, né? Tá com tudo certinho, igual eu falei pra vocês. E ainda tem uma skin diferenciada. Por isso é que eu não imaginava, viu? Porém, o segundo Pokémon, pessoal, vem fazer o meu time perfeito que eu quero fazer, basicamente também está aqui no GTS. E é esse Arceus aqui, que como vocês podem ver, já tá com a Natureza Adamante, tá com os EVs treinados, tem alguns ataques bons. Eu não sei se são os corretos, porém, eu acho de verdade que esse Arceus aqui tá muito bom. Então, cara, vou vir aqui, vou comprar ele também, pessoal. E ele me custou 250 mil reais. Ou seja, agora a gente só tem 340 mil aqui no servidor, mas tudo bem. Até porque a gente basicamente tá com o nosso time completinho, velho. É, esse Mewtwo aqui não tem nenhuma skin. Porém, obviamente, pessoal, que não deixa de ser o Mewtwo, né? Vamos concordar. Mas, de qualquer forma, atualmente esse aqui é o meu time. E, cara, eu tô achando ele muito forte, mano. Você é louco? Inclusive, o cara que tá com a minha skin tá até aqui, pessoal. Caraca, velho. Será que ele gostou do meu time? Vou perguntar aqui, né, pessoal, então no chat se ele gostou do time. Vamos ver se ele responde. E ele falou ali, pessoal, tá forte demais. É isso aí, cara. Um cara que tá com uma skin tem que falar isso mesmo, hein? Aí, inclusive, pessoal, ele também me deu um sino do Ho-Ho, velho. Que da hora. Obrigado, então, demais, Gabriel33120. E um salvezão também pro iDarks, hein, que tá aqui também, ó. Inclusive, pessoal, parece que o Gabriel quer me dar um Pokémon aqui, cara. Olha que legal, mano. Mano, sério, vocês fizeram, mano. Me deu muito carinho, velho. Isso é louco. Olha isso, ele quer me dar um Articuno, mano.
Tá maluco, pessoal, que da hora, velho. Então a gente tem mais um Pokémon aí de presente pra coleção. Inclusive tem dois Pokémons que eu também recebi que eu não mostrei pra vocês. Sendo que um deles foi um Star F que a gente ganhou do Lucas Santiago, se não me engano. E cara, vocês sabem, né, mano, que é o Pokémon favorito aqui do Pixelmon. E a gente também ganhou, pessoal, o Ho-Ho Arco-Íris aí. Por incrível que pareça, a gente ganhou esse Pokémonzinho aqui. Sério, o cara me deu um Pokémon raro desse. Que vocês têm que concordar comigo, cara, que não se vê todo dia, né? Então, pessoal, de verdade, muito obrigado mesmo pelo carinho que vocês me dão aqui nesse serve. E lembrando que caso você queira jogar aqui comigo, pessoal, as informações estão todas aí na descrição do vídeo. Então corre, entra aqui e vamos jogar junto. Inclusive, agora, pessoal, eu peguei alguma dessas Xbox que eu consegui aqui no servidor. E eu queria muito abrir ela, só ver se vai vir alguma coisa boa. Porque eu não sei se vocês lembram, da última vez que eu abri a Xbox aqui no servidor, a gente ganhou um Kyogre. Então vamos ver se a gente vai ter sorte dessa vez, ó. Até agora não veio nada de bom. É, veio aqui o que já sumiu já, ainda bem. Veio também um Bronzor. Veio um Bulbasauro, cara. Não, ô Bulbasauro, vou fazer um favor. Vai lá pra baixo, cara, que aqui não merece nem ficar aqui não, cara. Obrigado, viu? Ó, veio um Kangaskhan, que é um pouquinho melhor. Ou veio um Hariyama. E, pessoal, veio também um inscrito aqui me vê, ó. Vê pro Inca 214. Um salve só pra você, meu mano. Temos aqui também, pessoal. Opa! Ó, pessoal, apareceu um Type Nu, mano. Caraca! Que da hora, é um Pokémon lendário, porém é um Pokémon que eu não gosto tanto. Ó, veio um porco, ok. E agora a próxima Lucky Block veio um Magneton. E, pessoal, como eu não vou querer pegar o Type Nu? Eu tô falando, pessoal, por inscrito vim aqui pegar o Type Nu, ó. Inclusive, eu até dei algumas Pokébolas pra ele. E, ó, parece que ele vai pegar os Pokémon, pessoal. Boa! Inclusive, pessoal, o inscrito até queria me dar um Pokémon aqui, né? Eu vi pro Inca. E o louco, mano, ele vai me dar um Toxapex. É ok, ó. Vou mandar esse Felipezinho aqui level 100 pra ele pra dar aquela ajudada. E tamo junto, meu mano. Muito obrigado pelo presente. É sério, pessoal. Muito obrigado de verdade pelos carinhos que vocês me dão aqui no servidor. Mas agora, pessoal, eu quero saber de vocês. Eu de verdade tô achando esse time aqui muito forte. E eu quero saber se vocês querem, né, que eu mude alguma coisa aqui nos Pokémon. Se eu mude algum Pokémon, eu compre outro. Então, ó, por favor, comenta aí. Obviamente também não esquece de deixar o like e se inscrever no canal. Porque esse time que eu criei aqui no Pixelmon Legends merece.